Estamos aqui na Skydive Boitu para saltar de paraquedas. Temos aqui o Leonardo. E aí? Vem fazer um salto duplo e vai saltar aqui com o Fagundes. Seja bem-vindo, é isso aí. Valeu, valeu. Vamos arrepiar lá em cima, hein? Vamos. Nós dois. Tem mais alguém para saltar com você? Esses três aqui. O Edu. Apresenta, o Edu, a Karina. E a Paula, minha namorada. E a Paula. Vai lá do lado dela lá. Namorita sendo treinada aqui. Olha lá. E aí, Paula, tudo bem? Bora lá. Pegar um paraquedas e vamos lá pra cima? Bora. E aí, Cantão? Como é que é? E aí? Vamos que vamos? Olha o Leonardo, bora, garoto. Olha o barulho da máquina chegando aí, ó. Bom salto. Saltão, hein? Parabéns, viu? Demais, cara. Obrigadão aí, parceirão, cara. Parceirão aqui, ó. Valeu. Skydive Boitu, obrigado pela confiança. Isso aí. Valeu. Ela que chegou ali? É. Vamos lá, vem comigo. E aí, menina? Curtiu?
Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Esse sorriso não tem preço. Valeu, casal, parabéns. Uou, que delícia. Boa, hein? Obrigado pela confiança aí. Valeu, super aqui. Bem. Super bem. Valeu, cara. Vai lá. Valeu, o casalzinho lá. Acabou de pousar agora. Curtiu, gostou, Paulinha?